Temos estado também a ouvir com alguma preocupação alguns pronunciamentos de pessoas que, no meu entender, são pessoas que mal dominam os estatutos do MPLA, portanto, são ignorantes em matéria de ordem, nova ordem estatutária do MPLA, que dizem que as múltiplas candidaturas trarão a desunião no seio do partido, e outros insistem em dizer que a tradição deve prevalecer em relação aos estatutos. Só para dizer a esses nossos amigos que os estatutos estão acima de qualquer tradição. Aliás, os estatutos é que vão fazer a tradição. A tradição doravante no MPLA será democracia. Essa é que vai ser a tradição. Aquilo que existia antes da indicação do candidato único, que era a tradição, deixou de ser porque o partido se está a modernizar. O Tribunal Constitucional aprovou e devolveu o poder às bases, aos militantes. Portanto, aquela tradição do passado é mesmo pertença do passado. Quanto à desunião, essas pessoas que dizem que há desunião no partido são as pessoas que não conhecem o que é democracia. Porque eles conhecessem o que é democracia, sabem que democracia é divisão, não é desunião. Antes, pelo contrário, a democracia traz união, mas cria divisão. Por isso é que se chama democracia. Ou seja, o poder do povo, o poder da maioria. Democracia é isso, é dividir entre minorias e maiorias, para depois elas se reencontrarem naquilo que é comum. Isso é que é o progressivismo que existe na democracia interna do MPLA. Portanto, não se trata de desunião, trata-se sim de divisão, dividir uns e outros. Uns que apoiam uma maneira de ver o partido e outros que apoiam de outra maneira de ver o partido. Isso chama-se democracia, não é desunião. Quanto à tradição, eu queria deixar claro aqui um recado às nossos comentadores e analistas, para lhes dizer que o MPLA também tem o direito de evoluir. O MPLA tem também o direito de crescer como partido, de abraçar os cânones da modernidade e tem que avançar. O MPLA não pode ficar na tradição, não é? Na tradição. Como dizem alguns, que o líder que está na situação de cessante deve indicar o seu sucessor. Essa tradição acabou. Está publicado no Diário da República o novo estatuto do MPLA e é com ele que nós nos vamos cingir. E mais, eu apelo a todos os militantes do meu partido, aqueles que querem abraçar a democracia, para não se deixarem intimidar nem ameaçar o poder de decidir quem deve ser o líder do MPLA foi devolvido às bases. E começa com esse mecanismo de 5 mil militantes que vão subscrever o pré-candidato e o pré-candidato vai formalizar, em devido tempo, a sua candidatura ao cargo máximo do partido. Esse esclarecimento é preciso que seja repetido várias vezes.